Olha, mas vou te falar, se um dia esse bicho caçou, se um dia ele foi do mato, se ele foi silvestre, se ele passou frio, se um dia ele realmente foi selvagem, eu acho que ele não se lembra, porque hoje não come um negócio e não for na mão, faz xixi num tal de tapete higiênico e não pisa nem no asfalto se tiver quente.